Fala aí, galera que assiste o canal, beleza? Mais um vídeo Gladiadores para vocês. Rapaziada, chegou a nossa caixinha, né? Misteriosa, vamos dizer assim. Minha filha adora isso, ela tá tomando banho, por isso que ela não tá aqui, mas o meu filhão tá aqui. O Rick tá aqui, né? O amigo Carlos, pelas indicações que a gente deu aqui do canal, nosso amigo lá do grupo Carlos, tem alguns que já usam, né? Como nosso amigo o César, né? Que foi o que nos presenteou com um Canário 315, né? Ele já usa aí as rações da LD. E aí o Carlos se interessou também. Pô, Fernando, e como é que é dessas rações? Então indiquei para ele entrou em contato com o Daniel, né? Você que quiser o contato pode ir no Instagram, é LD Rações, tá? Para você entrar em contato com eles e tá pedindo a sua ração. E aí o Carlos encomendou, galera, tá escrito aqui, ó. Carlos Halpe, né? Lá do nosso grupo, do nosso canal. E galera, o caminhão passa por aqui, ele já entregou aqui. Eu já peguei, tá pesado. Eu não sei o que que o Carlos pediu, tá pesado. Eu não vou abrir essa caixona aqui. E aí de quebra, ele mandou essa daqui pra nós. Então a gente vai abrir e bora ver o que tem nessa caixa, beleza? Rick, meu auxiliar aí hoje vai tá abrindo aí. Abre essa caixa aí, manda um salve aqui pra galera. Salve, salve, galera! Vai lá, abre aí, filhão. Bora ver o que que tem aí. Bora, isso, abre bem no. É devagar, devagar. Se machucar. Vai lá, Rick. Segura direitinho no cabo, não vai se machucar. Segura direito. Vai lá. Isso. Vai lá, já abre aqui. Eita, caixinha cheia, galera. Abre aí, Rick. Vamos lá? Vamos, filhão. Olha aí, galera, o que que o Daniel mandou. Eita, só alegria. Bora lá, mandou umas coisinhas diferentes, hein? Galera, lembrando que é o nosso patrocínio aí de alimentação, né? A gente fica muito feliz já de cara, antes de tirar qualquer material dentro dessa caixa. Eu quero agradecer a LD Rações pelo que ela tem feito aí pelo nosso canal, pelo nosso criatório, né? Gladiadores de Fibra. Humildemente agradeço demais, beleza? Tamo junto, então vamos lá. Galera, ali ó, veio o país português. Vamos tirando aí, Henrique. Vamos Canário enfileirar. da Terra. Isso, vai colocando aí. Vamos tirando devagarzinho. Mais outra. Deixa o Henrique tirar. Ali, galera, ó. DF 2030. Isso, farinhadinha. Papa de ovo amarela. Vitamina amarela. Canjica fina. Canjiquinha fina. Aí, galera, ó. O que que ele mandou? O que que é Vit isso? Gold. Vet Gold. Aí, galera, ó. Suplemento vitamínico para alimentação animal, tá? Isso aqui é tipo um Vita Gold, tá? Para dar um up aí no pássaro. Show de bola, mandou dois ainda. Obrigado, hein, Daniel. Show de bola. Dá uma pressão nos passarinhos aí. O que mais que veio aí, Rick? Ao bom ninho, Que papa é? para filhotes. Papa para filhotes. Beleza. Mostra aí, Rick, o que que tá aí? Aqui, ó. Esse aqui, ó, é o Mostra aqui ovo. pra tela pro pessoal ver. Esse aqui Não, é não, deixa esse é o mesmo. ao bom ninho, papa para filhotes. É isso aí. Papinha para filhote, galera. O Daniel já tá ligado que a gente tá criando o nosso filhote e já mandou aí para nós testar aí. Ele vende lá na loja dele e já mandou. Ele me avisou, falou que mandou algo pro filhote. Então, bora ver como é que é essa ração. Vou estar tá fazendo Bem amanhã completo, já hein? pro filhote, né? Então vamos lá. O que veio mais aqui? Aí, galera, ó, isso aqui é banheirinha, galera, ó. Banheirinhas. Ó, minha esposa já tá pegando também. Rick é muito devagar, né? Olha aí. Quantas banheiras veio aqui? Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze. Galera, veio banheira pro plantel todo. Da outra vez ele mandou Coxinho. seis, né? Olha que legal, que bacana. Coxinho lateral. Coxinho lateral, galera. Show, show de bola. Isso aqui é muito bom, tá? Da outra vez ele mandou os coxinhos laterais, que aí eles vêm com aquela tampinha, né? E vêm com a bolinha. Às vezes o pessoal reclama: pô, Fernando, meu canal tá jogando comida fora. Galera, aquelas tampinhas não é para dificultar o pássaro comer. É dificultar para as cascas cair fora. Ou ele bater dentro do potinho e jogar a comida para fora, beleza? Aí tu bota aquela tampinha, ele só enfia a cabeça bem no meio ali e come, beleza? E essa daqui vem sem tampinha, tá? E aí mais um pacote de Bebedouro. bebedouros. Pô, show de bola, show de bola. Obrigado, hein, Daniel. Obrigado mais uma vez, né?
Você, galera, que não conhece aí a LD Rações, eles ficam localizados lá na cidade de Sara, né? É mais ou menos próximo daqui, né? Mas eles têm transportadora para enviar. O Daniel também tá com um projeto aí de estar tá mandando aí para pelas plataformas de entrega, né? Como Mercado Livre, Shopee, né? Por enquanto não tem, mas ele já tá com essa ideia de estar tá mandando, né? Então isso vai facilitar um pouco a entrega para você. Ainda não tem, galera. Até tava falando com o Daniel porque no caso se torna um pouco caro para você que vai adquirir, por exemplo, uma canário da terra, por exemplo, é R$10, né? Um exemplo. E aí às vezes o frete vai ser 20, entendeu? Vai ser o dobro da ração. Então aí ele não curtiu muito. Então entre em contato, quem sabe a transportadora já consegue estar entregando para você a ração, né? E aí a entrega fica muito mais barata, beleza? Como o nosso amigo Carlos fez aqui, veio pela transportadora. Como já entregava aqui, ele vai vir lá da casa dele, vai vir buscar aqui em casa, vai ser bem pertinho, né? Ele mora em Floripa, né? É próximo daqui, uns 15, 20 minutos. E aí, é isso aí. Beleza? Galera, obrigado, espero que vocês tenham curtido, né? Fico felizão. Galera, Rick, manda tchau pra galera. E é isso aí. Não esqueça de dar o like. Não esqueça de dar o like. Se inscrever no canal. É isso aí, galera. Valeu, falou e fui.